Enfim, família, consegui a receita que eu mais queria trazer para vocês aqui. É essa receita desses amanteigados aqui que são um sucesso na minha cidade e fiquei super surpresa de como isso daqui é muito simples de fazer e o resultado é um dos mais deliciosos que eu já comi. Coloca numa travessa 75 gramas de claras na temperatura ambiente, mas se quando você viu gramas aí já torceu o nariz, fica tranquilo que eu vou deixar tudo aqui embaixo também em colheres, xícaras e tudo mais, tá? Bati até essas claras ficarem em neve. Deixei aqui no cantinho e agora na batedeira vou colocar 240 gramas de manteiga sem sal. 125 gramas de açúcar de confeiteiro e essência de baunilha a gosto. Botei aqui mais ou menos uma colher de sopa, tá? Vou levar isso aqui para bater até ficar nesse ponto que eu vou te mostrar. E ó, para facilitar a sua vida aí, deixa a sua manteiga ficar na temperatura ambiente para na hora de bater ficar mais fácil. Aqui tá gelado demais da conta, então nem fora da geladeira essa manteiga ficou macia, mas dá para bater assim mesmo. Deixei batendo até ficar assim, olha, bem fofinho, clarinho e fica nessa consistência bem bonita. Agora vou agregar aqui as minhas claras batidas em neve e vou levar novamente para bater, mas só para misturar, não precisa bater demais. Misturou, agora a gente vai colocar o amido de milho. E também a farinha de trigo. Essa farinha de trigo aqui é sem fermento, tá? E olha, pode colocar aí assim, olha, tudo de uma vez, nem precisa ficar aí fazendo aos pouquinhos, né? Mexendo na mão. Olha a simplicidade, gente, isso aqui é fácil demais de fazer. Vou dar só uma misturada aqui de leve para não voar isso aqui para todo lugar a hora que eu ligar a minha batedeira. E vou deixar ela batendo aqui, gente. Só mesmo para misturar, não precisa ficar batendo demais. Misturou, tá tudo bem misturadinho, tá pronto. Olha como fica uma massa muito bonita. Olha, bem cremosa e tá aqui, olha, no ponto certo. Olha como que ela fica bem aeradinha, ela fica toda cheia de furinhos, tá vendo? É assim mesmo. Ela fica bem macia e bem fofinha. Agora, aqui eu tenho um saco de confeitar e vou colocar isso aqui num saco de confeitar, mas eu vou te dar uma dica aqui bem legal, tá? Ó, passei uma porçãozinha para esse saco de confeitar e eu quero fazer biscoito de formatos diferentes, mas eu também não tenho aquele biquinho aí que facilita na hora de trocar. Então, o que que eu fiz? Coloquei meus dois bicos em dois sacos de confeitar diferentes e só aquele que a gente colocou, vou encaixar ele aqui por dentro com ele já cortadinho lá embaixo. Dessa forma, eu consigo usar os dois bicos de confeitar sem precisar ficar esvaziando a manga inteira. Legal, né? Pode usar essa dica também para fazer as coberturas de bolo, para decorar seus bolos, que dá super certo. Agora, em uma assadeira, você vai pingando os seus biscoitos do jeitinho que você mais gostar e preferir, tá? Aqui eu estou fazendo pequenas rosetinhas e se você olhar bem, você vai ver que, olha, nem precisei untar a assadeira nem nada, tá? Como esse biscoitinho é amanteigado, ele não vai grudar. E olha o que eu falei para vocês, tá vendo? Tirei aquela manga de confeitar lá com aquele bico. Agora só troquei aqui para esse outro aqui para a gente fazer um trabalhinho diferente. Eu particularmente gosto mais desse daqui porque eu acho que ele tem aquela carinha de biscoito que todo mundo gosta, tá? Vou te mostrar já já a quantidade que rendeu disso aqui. Olha isso, gente, o tantão que rendeu uma única receita. Deixa o forno pré-aquecido e leva por 20 minutinhos a 180 graus. Olha como que ele fica. Ele continua branquinho por cima, mas embaixo ele começa a ficar mais douradinho. Deixa ele esfriar totalmente antes de tirar da forma e ele não quebrar, tá? Agora vou passar um pouquinho de goiabada nele aqui e juntar as duas partezinhas para a gente fazer o nosso casadinho. E aqui também vai uma sugestão que para mim, gente, faz toda a diferença. Fica simplesmente incrível. Dei uma molhadinha aí na minha goiabada já com os dois casadinhos e passei no coco. Olha que coisa mais linda que fica. Fica um acabamento super bonito. Sem falar, gente, que isso aqui fica bom demais, de verdade. Faz esse teste aí.
dá para a família provar, leva para os vizinhos, para o pessoal da igreja, para todo mundo aí ao redor e me fala se eles não vão achar o biscoito simplesmente mais delicioso que eles já provaram. Olha, isso aqui, gente, é viciante. Você não consegue pegar um só e comer. Você vai assim, ó, de quilo com cafezinho de tarde. Ó, tenho certeza que o sucesso aí vai ser grande. Você ainda vai tirar um dinheiro extra incrível com essa receita aqui, tá? Um beijo, família. E não se esquece, a gente sonha, mas é Deus que realiza. Tchau!